Oi, meus amigos, aqui é a Rosa, do canal Rosa Flaviano, pra quem não conhece. Vim trazer pra vocês aqui, junto com a amiga querida Amanda. Olá, tudo bem? Estou em junto misturado. Nós viemos trazer, gente, tipo uma encenação, fala? É um mini teatro. Um mini teatro, gente, sempre sobre, né, brechó. A gente vai fazer assim uma brincadeirinha, né? Espero que ninguém fique chateado, que as pessoas gostem, para a gente vir com mais coisas, que a gente, né, Amanda quer ter, ela vai me dar uma força da gente tá fazendo, né? É isso aí. Com vários temas, né? Isso mesmo. A gente vai tentar trazer para vocês, né, algumas coisas referente a esse tempo de crise. E cada vez, né, se o pessoal for gostando, né, for curtindo, né, e se inscrevendo no canal, aí a gente vai trazendo coisas Isso novas. aí, gente. Aí vocês dê seu like aí, né? Isso aí. Compartilha o vídeo para pessoal, Dá uma né, dar força uma aí. força pra gente. Espero que vocês gostem, que nós não somos atrizes profissionais, mas a gente tá fazendo o possível aqui, viu? Sempre com Jesus no controle de tudo, viu? Amém. Então se inscreva no canal, como diz a Amanda. Beijo e fiquem aí, né? Nós vamos gravar o primeiro vídeo, né, Gu? O primeiro a gente vai falar sobre Os erros, né? sobre a dificuldade, né, do cliente com uma dona de brechó que não tem um bom Não atendimento, só brechó, né? né? É não só no Qualquer geral, né, no comércio. geral. Mas como a gente está diretamente falando sobre brechó, né? Então a gente está falando, a gente vai dar as dicas do que não pode acontecer. Na verdade, a gente vai apresentar situações, né, de mau atendimento, demorar para receber o cliente e muitas outras coisas também. Mas tudo para servir de exemplo. Isso. O primeiro vídeo, né, de uma forma, o E no segundo de segundo outra. já vai ser o correto. Viu, meus amores? Então fica aí. Beijo. Meu Deus do céu. É tanta roupa. Olha, você vê? Olha. Ó! A misericórdia. Já vou! Porra! Quem é? Sou eu! Já vou, só um minuto. O chato também, nossa, Deus. Acabei de pôr roupa aqui. Tô dobrando e tem mais gente chamando. Ô, povo chato. Já vai! Oi, tudo bem? Entra. Oi, Como que é tudo seu bem? nome? Tudo bom? Você tá boa? Tô bem, você. Qual é seu nome? Meu nome é Gu. Gustavo? Não, é apelido. Gu. Tá. Eu vi o seu sua página lá no YouTube. Aí eu resolvi vir te conhecer o brechó todo, Olha, ver como é que estão, que né? bênção, hein? Mas não Pois seria é. canal no YouTube, não? Página? Ah, eu acho que é importante que eu vi, né? É canal Agora, YouTube. página. Eu sou Rosa, do canal Rosa Flaviana. Tá bom, querida? Entendi. Seja bem-vinda, só não repara, Muito porque, obrigada. sabe, é uma correria aqui, o brechó é gente entrando, gente saindo. Aqui, olha. Olha aqui, tá vendo? É bagunça demais da Entendi. conta, que a Entendi. gente, Pode ir as dando uma clientes olhada? negócio, sabe? Pode ir olhando? Atende, sabe? Então, Pode ir olhando pode, aqui? fica à vontade. Você quer também que eu te mostre as peças maiores? Ai, pode, senhora tem? Tenho, não me chamando de gordo, não, que isso. É porque, né? Entendi. Eu não sei pra onde você quer começar, que você veio com alguma coisa mais específica, assim, Entendi. na cabeça. Você veio. O que que você veio fazer aqui? A senhora é muito educada, viu? Não, minha filha, tem que Entendi. ser. Nosso Deus, misericórdia. Importante ver. Porque senão ninguém entra no brechó, ninguém Sou compra. eu E olha que aqui, você pode olhar aqui também, tem muita promoção. É bom que você já me ajuda, já ajeita as peças pra Nossa, menina. isso aqui é Tá uma muito. correria, minha filha. Aqui fica assim mesmo? Isso é o Eu quê? tento, minha Isso aqui é filha. preço diferente? Não, eu tento, porque as clientes vêm, troca, fica tudo lá da vez, eu tenho que estar pondo aí, Mas chega outra, não dá tempo. eu tô com um pouco de pressa, que eu só vim rápido mesmo pra Ah, conhecer, mas você né? não tá tanto, você vem na hora do almoço? Aí é bom que você já me ajuda, entendeu?
Você já me ajuda a dobrar as roupas, que você foi cimentando também. Você pode dar uma focinha, você vai cimentando pra não caber. Aqui, aqui é do seu brechó mesmo, né? Rosa Flaviana? É, do meu brechó. É que eu achei que era do SEAC. Não, é do meu brechó que mesmo. Que procura emprego. Não, mas, né? Porque assim, uma ajuda na outra, né, querida? Né? Ah, eu faço assim com meus clientes, nosso Deus. Entendi. Igual ela sabe, né, que eu tenho minha vida corrida e outras coisas pra fazer, né? Entendi. Aí a senhora resolveu fazer o teu brechó mesmo com a vida corrida. Isso, você viu que eu sou muito atenciosa, né? Sim. Então isso é um dom que Deus me mostrou que eu tenho. Entendi. Então é isso. Aí se você quiser dar uma forcinha, porque na Bíblia diz que a gente tem que servir, né? Entendi. É. Até que tem umas peças bem bonitinhas. Não, esse não combina muito com você, não. Que é bolinha, é poá que chama, né? Entendi. O que você acha que combina, então, com... Ah, vai olhando aí que eu te falo, querida. Deixa eu ver. Não, esse também não tá legal, não. Você vai comprar, assim... Você quer uma peça específica? Você vai comprar várias peças? Na verdade, eu vim comprar uma peça. Ah, então, essa não tá legal pra você, não? Essa é pra uma pessoa mais magrinha, mais sofisticada, né? Entendi. Então, não tá legal. E o que a senhora tem, tirando essa bagunça que tá aqui? Ah, eu tenho aqui, né, shorts, alfaiataria, mas isso aqui não cabe no seu pequenininho. Entendi. E é caro também. Tem vestido, que é tudo curtinho, mais sofisticado. Você é mais simples, pelo jeito, né? Entendi. É. Pois é. Tem um brechó da uma amiga, que lá ela deve ter peças de R$1, R$2. Entendi. Entendeu? Mas se você quiser... Eu tô entendendo tudo. Pode, se você quiser, pode olhar. E você, essa peça você vai comprar como? Quanto você vai querer pagar essa peça? Eu queria pagar no cartão. Não, no cartão aqui não... Cartão aqui não tem. Cartão aqui não. Pra mim, isso é da época do. Primitiva, que fala, né? Ah, é? Não, estranho pra mim, não dá certo, não. Pra mim é no dinheiro, entendeu? Ou eu guardo pra você durante uns 7 dias, você me paga R$2 de taxa, R$3. Você tá brincando? Isso, minha querida. É assim a vida, nosso Deus. Eu tenho brechó há 4 anos, minha clientela que lota, porque o atendimento é muito bom. Você gostou? Ó, excelente. É. E cê, quem cê, não conhece a senhora... Você pode estar olhando, você quer estar olhando... Não, é, na verdade eu não quero olhar, assim, né? Tem muita variedade, é, né? Mas tem camisetas ali, tem sapatos... Muita variedade, mas né, eu vim, né? Tive o... Você desculpa não te atender, né? Melhor, porque o atendimento ainda é ainda melhor. Mas é por causa mesmo da correria, igual aqui, ó. Se você tivesse tempo de me ajudar, você ia, nossa, ia ver como que seria o atendimento. Entendi. Mas você aí não tá senhora, com tempo, né? A senhora deixa de vender, então, por causa disso aqui. Porque às vezes, de repente... O que eu posso fazer? Tinha, né? Ia ter alguma coisa não, não dou conta de dobrar. Mas pelo e me dá um desânimo também, porque a gente arruma tudo. Fica meses, às vezes, arrumando. É muita coisa. Aí a pessoa vem... Troca, sei pra que ficar vestindo, por que que não pega uma peça, só uma né, pergunta. E já leva? Só uma pergunta, a senhora gosta de mexer com isso? Nossa, eu amo, minha filha, paixão da minha vida. Nossa, se não gostar. Se você quiser também, você pode mandar pra você, eu tenho um canal no YouTube ensinando de brechó. É, é ótimo. Não, não quero não. Amo minhas clientes. E você pode estar falando, divulgando aí, né, boca a boca. É mesmo, não vou divulgar a senhora, vou voltar, Vou trazer muito amiga. Traz mesmo, você vai ver. Eu te dou promoção. Que eu consigo fazer pra você peças do jeito que você pode pagar de R$1, né? De R$2. É. Mas aqui, não precisa só perder mais tempo comigo, não. Não, eu tô com pressa, mas você não quer olhar uma venda, uma peça? Não, não. Só tá muito... Eu espero, sinto lisa. Só tá muito ocupada. Não. Tchau. Viu? É, com prazer. Então, querida, depois você volta. Foi um prazer estar aqui te conhecer. Ai, que bom, ai, né? Você gostou do atendimento? Foi um prazer daquele. Você gostou do atendimento? É, não, é porque eu não posso falar mentira, não. Ah, tá. É, viu? Tá bom, querida. Tchau. Tá. Oh, e eu também, querida. Eu tenho a página... Deixa eu pôr as peças aqui, porque mesmo chega mais gente. Tem que estar tudo ajeitadinho. Ó, tudo no lugar. Oi! Já vai! Só um minuto! Deixa tudo ajeitadinho, tá chegando gente, tá tudo no lugar, né? Oi, entra, querida, tudo bem? Tudo com você. Que bom, um prazer. Realmente, olha o seu nome. É Amanda.
Prazer, eu sou Rosa. Prazer é todo meu. Igualmente, querida. Você veio conhecer o brechó? Vim, eu vi sua página no YouTube. Aí que bênção. Que bênção. Glória a Deus, né? É, nossa página é bênção, nosso canal, né? Mas aí é bênção demais, porque, né? O pessoal tá vindo através do YouTube, agradeço muito a Deus. Obrigada. Você gostou, mas pessoal? Eu tenho visto, né? Como tem incentivado, né? As peças, né? Ah, que bom. A sua educação. Ah, que bênção. Né? Tudo é Jesus na direção. Ô, minha querida, você veio com algo específico ou eu posso estar te mostrando o que eu tenho? Vamos começando pelas blusas. Bom, eu queria mesmo olhar, posso olhar? Pode, vontade, é tudo certo. Porque mesmo, eu gosto um pouco mais de brilho, dessas coisas. Vamos te mostrar então, vamos fazer umas peças casadas, né? Olha que brilho eu tenho assim, né? A gente pode estar combinando também com a calça. Né, a calça. Ah, eu gostei dessa aqui, ó, com essa floral. Essa floral? É. Olha aqui. Você gostou? Ah, acho que podia ser outra blusa, porque é pra dia, né? O que você acha? Ai, querida, eu falo assim, eu deixo meus clientes à vontade, né? Você gostou? Não, deixa eu ver. Porque assim, na minha, eu posso te dar minha opinião? Uai, pode. Na minha opinião, brilho com floral, né? Eu te aconselharia uma coisa mais básica, que essa daqui já é bem chamativa. Entendi. Então é bom ser com uma coisa mais básicazinha mesmo. Essa aí também, essa listrinha. Essa aqui. Você gosta de coisa mais diferente? Você gosta do diferencial, né? É, essa aqui tá uma gracinha. Vai de você, também, querida. Olha o que você vê. É porque seu estilo, eu né? trabalho em comércio, né? Ah, então. Então, o que acontece? Você é mais clássica, né? Aí eu queria uma coisa pra eu ficar à vontade, mas ao mesmo tempo social. Então pois eu queria é. Que fosse assim. Pois é, então. Essa é linda. Você pode pôr com uma alfaiataria preta, uma alfaiataria bege. Mas e com essa calça que eu gostei dessa calça? Ah, então pode. Ué, essa é bom. Me mostra aquela linda. Essa aqui, listra. Essa aqui. Essa, por favor. Olha, que linda, né? Você é linda, né? Muito bonita você. Tem um corpo bom, muito bom. Obrigada. Mas é mesmo. Aí vai de você, né? Esse é o estilo. Eu, na minha opinião, eu posso te dar uma opinião? Não, pode. Na minha opinião, lista com florido, né? Mas é estilo da pessoa, né? Eu, na minha opinião, eu não colocaria muito, mas é seu gosto. Ah, aqui tudo é pra melhor servir o cliente, né? Eu gostei bem. Ah, então, querida. Aqui, eu vou levar essas duas. Tá, você quer experimentar aqui? Você quer... Não, já deu pra ver que vai ser. Tem um provador ali, com espelho, aqui tudo é pra melhor servir não, você, vendo, viu? Bem organizado, bem... Você quer olhar mais aqui? Eu tenho vestido, olha, você vê todos os tipos de vestido, olha. Você que tem um corpo muito bonito. Aliás... Tá, tudo bem. Mas eu gostei muito, assim, da variedade das coisas. A gente procura fazer o melhor. Eu tô até com mais, com plano de chegar mais novidades daqui pra frente, né? Eu gosto. O povo gosta de coisa diferente, né? É, isso é verdade. Querida, vamos aproveitar. Amanda, né? É? Amanda, vamos aproveitar e pegar um sapatinho pra combinar esse look aí. Fica legal, né? Ideia boa, não tinha pensado. Você gosta de salto? Gosto. Ah, eu tenho esse da Cota. Que é meia pata, olha, 39, seu número é 39? Lindo, lindo. Qual o número que você calça? 39. Quer dizer, tem esse, eu tô tendo aquele mas ali. Só que esse aqui, assim, vamos dizer assim, pra esse look aqui, esse aqui eu acho que não vai... É, é verdade, aí vai ficar bem chamativo, né? Tem mas ali mas ali ele dá pra usar com peças, com cores mais, né? Mais pro dia. Mais neutras. Eu acho que eu gostei desse. Uai, é, cor de rosa. Ué, então, né? É estilo, você é bem estilosa, pelo jeito. Aí vai do seu gosto, né, querida? Isso é você, deixa o cliente bem à vontade, olha, né? Olha, casa, casa cai. Gostei. Né? E a gente sempre procurando fazer o melhor, né? E outra coisa, querida, é falar pra você sobre as, né? Com o meu jeito aqui de tá, né, ajudando sempre o cliente. Eu sempre guardo, se a pessoa precisar... Eu faço à vista, né? E sempre guardo durante até 7 dias.
né? Mas aí, como para mim ficou um pouco complicado, eu não cobrava, não. E agora eu tô cobrando uma taxa de R$2. Foi até a dica de um amigo querido aí, que eu tenho brechó, ele me deu essa dica. Entendi. Aí você entende, não entende? Pra gente não sair perdendo. Aí eu acho justo, não, né? É? Essa taxa de R$2, então, eu tô cobrando R$2 a mais. Se a peça, se a roupa tiver ficado R$50, aí eu te cobro R$52 guardando. Uhum. E também a gente tá, né, correndo atrás da maquininha de cartão. Você tem cartão? O cartão da loja? Tem sim, com certeza. Cartão de visita. Olha, brechó. Mesmo lugar, o nome que eu isso. Comprei. Não, que legal, né? Do brechó também. Muito. Interessante, menina. Mas deixa eu falar com você. É, aí, cartão também, nós, se Deus quiser, daqui a um tempo, Deus permitir futuramente, a gente vai ter a maquininha de cartão de crédito e débito, né? Entendi. Tá melhor, sempre melhor servir vocês, tá bom? Entendi. Aí, você me ajuda aí na divulgação. Ajudo, tô, claro. Tô sempre dando promoção, tá pode bom? Pode contar comigo. Quanto mais gente você trazer, mais ainda promoção. Ainda mais que você fica levando gente legal no seu canal, né? É muito interessante, não é? Eu sento assistindo. Ah, a gente faz isso, a gente procura boas coisas boas no nosso canal. Um povo bonito. Pessoas bonitas. É, um povo bonito. Aí você vai querer, querida? Você quer olhar mais alguma coisa? Não, depois eu volto, vou trazer mais outra coisa. Você não quer olhar um colarzinho, um max colar? Aqui, eu já olhei. Ah, verdade, você pegou. Ai, gente, tô me sentindo assim, né? Verdade. Lá da Mangueira, mas tudo bem. Aí a gente, né? Depois você me fala como que a gente vai fazer o pagamento, né? Não, e a vou gente... pagar a vista. Ah, então eu vou levar agora. Ah, então tá. Você acha que eu vou deixar outro levar? Tá certo. Tem que pegar mesmo, que aqui é só chegar, né? O pessoal já tem clientes fiéis de muito tempo, né? Então. Então, minha querida. Então, a gente vai embrulhar. Tá que bom. Eu vou levar. Ah, não, aqui. Eu tenho que ir ali. Posso, eu vou te pagar, mas tá. Posso deixar. Aqui, passa, pega na volta. Tá então, tá, guarda o meu cartão aí, tá por favor. Aí, na volta, você já paga. Ai, pode ir, tranquila. Você não aceita um cafezinho, água? Muito obrigada. Ô, querida, foi um prazer te atender, viu? Próxima, eu vou até deixar aqui separado. Viu? Eu também gostei muito. Com certeza. Você é muito educada. Se não der pra você vir agora, você pode vir até 19 horas, tá? Não é diferente, tá? Do seu canal lá. Ai, que bom. Glória a Deus. Né? Porque muita gente... É, às vezes tá no canal de um jeito, quando você vai conhecer, a pessoa é totalmente diferente, né? A gente tem que manter simples como Cristo ensina pra gente, né? É isso aí. Aí foi um prazer, se você quiser me divulgar, tá? Com certeza. As portas estão sempre abertas. Obrigada, viu? Deus abençoe, viu? Desculpa alguma coisa aí. Não, tá tudo porque ótimo. Porque nessa correria do dia a dia, às vezes a gente não atende como deve. Mas é assim. Tá? Deus abençoe, eu volto e passo e pego. Deus continue te abençoando, viu? Amém. Não esquece de me divulgar lá com suas amigas. Então, é uma página no Facebook também, tá? Tá bom, tchau. Com Deus, viu? Deus obrigada, também. Querida. Uma boazinha, né, a moça? Ai, cada cliente boa que a gente arruma. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, né, desses dois vídeos que a gente vai postar. E, assim, não é fácil, né, produzir algo assim, mas espero que vocês tenham, que a gente tenha podido passar para vocês, né, a essência, né, do brechó, de vendas, de como atender, né? Vem cá, Rosa. Oi, meus amores, espero que vocês tenham gostado mesmo, dê seu like, viu, joinha, compartilha. É isso aí. Pra gente ter ânimo de voltar, porque Gu é uma bênção, amém. A gente gosta disso, porque nós somos duas palhaças, viu? Não, eu não. E é uma bênção de Deus, ela, na minha vida. Amém. Beijo. Fico com Deus. Beijo.